A empresa Marfrig anunciou a compra de 51% da norte-americana National Beef Packing Company, a quarta maior processadora de carne bovina dos Estados Unidos. O valor? US$ 969 milhões, uma bagatela de R$ 3,2 bilhões. A National Beef tem capacidade de abate de 12 mil cabeças ao dia. A empresa ainda possui mais duas unidades de processamento que respondem por cerca de 15% do mercado de abate americano. Além disso, a National Beef exporta para 40 países, incluindo o Japão e a Coreia do Sul, que hoje são mercados fechados às exportações de carne brasileira. Com essa operação gigantesca, a Marfrig só consolida sua força no segmento de carne bovina. A empresa FMC do Brasil agora conta com o maior acervo de imagens agrícolas, informações dos produtos e vídeos técnicos que vai facilitar o dia a dia do produtor rural com seu novo app chamado FMC Agrícola Brasil. O software auxilia na identificação de plantas, pragas e insetos nas lavouras por meio de um acervo dos manuais técnicos produzidos pela própria FMC. De forma bem simples e dinâmica, os produtores poderão saber corretamente as doenças no campo, tornando seu dia a dia mais rentável e produtivo. O app é gratuito, mas por enquanto só está disponível para celulares Android. As exportações de produtos e subprodutos de origem animal que são submetidas à inspeção federal e embarcados em quaisquer terminais do país agora devem obrigatoriamente ser registradas por meio do novo processo de exportações e no Portal Único de Comércio Exterior. A medida atinge os embarques de carnes bovina, de ave e suína. Com o portal, a troca de informações sobre o produto passa a ser eletrônica, sem emissão nem conferência de papel, apenas no histórico do consumidor. O trâmite, que antes demorava vários dias, agora é concluído em poucos minutos, aumentando a eficiência no controle e reduzindo os custos dos produtores. Os exportadores têm até o dia 2 de julho para migrar suas operações para a nova modalidade. Eu sou Laura Campos e essas foram as notícias do Agro Boletim de hoje. Até amanhã!